Gente, tudo bem com vocês? Vocês querem aprender a conseguir um item grátis aqui no PKXD? Então vem comigo. Você primeiro vai clicar na cruzinha. Agora você vai rodar pra lá, né? E você clica aqui em inserir código. E você vai digitar o seguinte código. K, aí é o C, depois é esse negócio aqui, eu não sei o nome. CAP, detalhe, é maiúsculo o CAP. E agora é BO0M e ativa.